977 Vai ajudar a gente pra caramba nessa fase de mudança aí De estúdio Ou se não, através do super chat Do ladinho aí tem o botãozinho Do cifrão, você consegue mandar seu valor E sua pergunta ficar em destaque Manda lá, Rafael é, O Cronos pergunta aqui Fale mais sobre os demônios O que eles são de verdade, Wagner Bom, demônios é, é, Você vai ter várias Vários seres que foram demonizados Tá? Então você tem muitos deuses, que eram deuses, por exemplo, da Suméria, deuses da Mesopotâmia no geral, que quando você chega, quando chega uma nova re, é, religião, diz que aquilo que eles é, que, as, que as pessoas escutavam são demônios. Então você tem vários deuses que foram demonizados. Você tem Lilith, você tem Baal, você tem Hecate, você tem vários deuses, várias culturas. Do mesmo modo, quando você tem deuses, você tem os deuses primordiais mas você também tem, tem pessoas que foram divinizadas pessoas que foram consideradas deuses e ficaram sendo cultuadas como deuses você tem a mesma coisa com demônios pessoas que foram demonizadas e, e tratadas como demônios é, do, ao mesmo tempo você vai ter demônios primordiais né é, demônio passa muito por roupagens culturais depende a cultura que que cultuou é, ele vai ter uma roupagem, como os deuses também, vão ter uma roupagem cultural. É, é mais fácil, muitas vezes. A, a, as pessoas tendem a achar que, que demônios são ruins, anjos são bons, deuses bons ou ruins, depende. É, mas as coisas não são tão simples assim. Não é tudo, sabe, desse jeito tão fácil de você. É igual a natureza mesmo. É, igual né? a natureza. Que todo mundo acha que é tudo bonitinho. Não, e, e as pessoas às é, vezes né? falam assim: o tubarão assassino. Não, o tubarão não é assassino. Ele achou que fosse uma foca lá foi e mordeu a pessoa. Qual? A natureza é cruel? Não, a natureza não é cruel. A gente que invade os espaços da natureza. A gente que invade. E, e, e a mesma coisa, às vezes as pessoas pensam, a demônios são ruins. Não, claro. Como eu falo, você vai encontrar todos os seres, você vai encontrar polaridade, você vai encontrar uma série de, de, de comportamentos que você pode julgar que nem é eu falei que da natureza são nossas questões morais e não as deles exato né? isso aqui mesmo dentro do nosso planeta já tem várias Mas divergências isso, né? isso você vê por exemplo nos próprios deuses às vezes as pessoas me falam assim ah eu não quero fazer isso porque Deus vai castigar você acha que Deus vai atravessar o universo porque você é, transou antes do casamento <laughs> ele vem aqui vai atravessar o universo para praticar você vai pro inferno por causa disso você vai ficar marcada ali vai ficar né? marcada <laughs> parece, né? Pô. então as pessoas eu falo olha o universo não é moral a moral é das pessoas e das religiões o universo não tem essa moral você não vai ser punido pelo universo por uma série de coisas aquilo está na sua cabeça e você pode se punir Sim, a culpa é uma punição. Entendeu? Agora, em questão de demônios, tanto você pode lidar com demônios por uma série de coisas ótimas, absolutamente, que não vão ser ruins, que não vão, ser pre... que não vão prejudicar pessoas. Pensa que muitas vezes o que é chamado de demônio é sob a ótica do vencedor que nem quando você tem guerras. É... No mundo. Muitas vezes. É, você tem um país que ele, ele vai ser o herói. Sim. E a coisa não é bem assim. Tá? É. É. Às vezes não é bem aquele ângulo do herói os outros são os vilões. São a os coisa uns... não é bem assim. Não, muitas não vezes. É. Você tem é vários porque... interesses por trás. Não é porque tá atacando que você é o ruim. Tudo é, é relativo. Tudo é relativo. Você tem que ver os, os lados, né, ver os interesses. Às vezes você acha assim, nossa, tal, tal país vai lá defender alguém vai ver o interesse que tem por trás, vai ver interesse, às vezes, em combustível, vai ver interesse em uma série de coisas. Então, as coisas não são tão simples. E você vê esse mesmo tipo de comportamento também, essa questão de deuses, demônios, e uma série de coisas. Então, não dá para você categorizar isso é ruim, eu não mexo porque é ruim. Ou isso aqui é bom. Não é tão simples. Você acaba percebendo que as coisas, é, elas têm nuances. E muitas vezes você pode lidar é a mesma coisa de quando as pessoas falam de magia negra. Magia é magia. Você pode prejudicar alguém com uma vela cor de rosa. Sim. Não precisa de uma coisa trevosa é. tá, para prejudicar alguém.